E aí, pessoal, beleza? Estamos começando mais uma operação aqui no Caos e Baixados Online. Vem gravar com nós, nosso servidor está fixado nos comentários do vídeo que eu mostrei pra vocês. Mais uma novidade do canal. Essa aqui é a blusa de frio do nosso, que logo menos vai estar pra vocês aí disponível para venda, beleza? Então deixa aquele like maior e deixe seu comentário aí, beleza? E aí, Cacazinho, tudo certo aí? Tudo certo. Ó, tá tendo uma festa lá na favela lá, ó. Vamos lá intervir aquela festa lá, vamos acabar que os vizinhos tá tudo reclamando. Vambora, vambora. Lá. Vamos daqui então pegar nossa viatura, ô Cacazinho, vamos na maior cautela, beleza? Beleza, deixa tudo bora, baixo. Bora, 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 liga, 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 liga. Vambora, vambora, vambora. Tá junto, beleza. Na hora que nós chegar perto ele da favela, nós desliga tudo e vamos dando bem na manha. Aí, beleza, vamos desligar tudo. Aí, moleque, boa. Vamos lá, vamos lá. Cadê? Já tá vindo ali, ó, já tá com nós aqui. Cara, deve ser mais ou menos ali Morro 2, hein? Vamos tomar bastante cuidado aí, pode ser que a festa pode ser grande. Olha lá, estamos chegando ali, estamos chegando, chegando na manha. Cara, tô escutando alguma coisa, ixi, cara, deve ser barulho. Festa, alguma festa em algum lugar. Tô vendo aqui, ó. Barulho. Ó, ih, tô vendo coisa, carro, carro, coisa o carro aí, ó. Deixa o carro, deixa o carro, deixa o carro, deixa o carro aí, deve ser por aqui mesmo, ó. Vamos subir aqui, ó. Vamos lá, vambora, vamos subir. Olha lá, é festa aqui mesmo, é festa lá, ó, tá vendo? Olha só o tanto de festa ali, ó. Olha o tamanho daquele paredão. Caramba, velho, olha só. Ah, não, vai pra um lado que eu vou pelo outro, beleza? Bora, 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 bora. Eu vou pelo outro. Pra gente começar a invadir lá. Ah, vamos acabar com essa festa aí agora. Vamos lá, então, aqui, ó. Já vamos aqui ligar o carro. Ó, já vou deixar aqui já no esquema. Vai lá, não, que se tiver do outro lado, você dá um ok, beleza? Vai lá. Beleza, vou passar o rádio. Beleza, beleza. Eu vou ficar aqui na contenção. Pra ver como é que tá aqui o... A situação do pessoal aqui, ó. Vamos aqui ficar vigiando. Ó. Ah, olha só, cara. Ah, não, velho. Vamos pegar, cara. Deixa eu um pouco mais pra frente. Calma, calma, calma. Ó, calma, beleza. Na hora que você estiver lá, você me avisa, hein? Beleza? Ainda bem que o pessoal cheguei, não conseguiu cheguei, ver. Aqui. Chegou? Cheguei aqui, cheguei aqui. Beleza, vai, beleza. Vai, beleza. Vai. Beleza, beleza. Vou coisar aqui, ó. Na hora que eu falar um, dois, três e já, a gente vai, beleza? Beleza. Bom, vai. Um, dois, três e já. Vai, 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 vai. Acabou a festa, viu? Acabou a festa pra fui. Tá doido que já chegou. Vai, todo mundo pro chão, todo mundo pro chão, todo mundo pro chão. Bora, bora, bora. Todo mundo pro chão, todo mundo, todo mundo. Vai, desliga o som, desliga o som. Quero que todo mundo desliga o som aí, vai. Fecha o porta-mala todo mundo aí. Pode fechar, pode fechar. Isso, fecha todo mundo aí, ó. Fecha todo mundo. Bora, bora, fi, bora. Vocês perderam, viu? Ó, oh, quer que todo mundo levanta aí, ó. Vem pra essa parede aqui, ó. Vem pra essa parede aqui, ó. Vai, todo mundo, todo mundo. Todo mundo, beleza? Todo mundo aí. Isso, todo mundo pra parede aí, ó. Isso. Tá faltando mais alguém? Tá faltando mais alguém? Não? Deixa eu ver aqui, vamos contar aqui. Três, seis. Seis, seis pessoas, tá certo aí? Deixa eu ver. Tá faltando mais um, hein? Será que um fugiu? Pode ser que fugiu, hein? Beleza, ó. Vamos revistando aqui, ó. Vamos revistando um por um. Ó, revista aí, revista aí, Cacazinho, revista aí. Ó. Qual o motivo da abordagem? Ó, fazendo bagunça aí na vizinhança aí, né, ô elemento? Tudo certo com vocês aí, pessoal? Esse aqui tá lindo. Pode, tá pode vir. Ah, dançando aí. Pode virar aqui, pessoal. Pode virando aqui, ó. Pra mim, vira pra mim, por favor. Carro, todo mundo aqui, ó. Todo mundo aqui, ó. Vira pra mim. Isso. Ó, vou ter que levar vocês aí pra DP, beleza? Vou ter que levar vocês aí, isso, porque vocês estão fazendo perturbação de sossego aí, ó. Perturbação de sossego aí, ó. Perturbação de sossego com vocês aí, ó. Beleza? Vamos levar vocês. Quero todo mundo pra caçamba aqui, ó, da viatura aqui. Todo mundo, vem todo mundo. Todo mundo, vamos acompanhar nós aí, ô Cacazinho, acompanha nós. Vai, vai caber todo mundo aí, tem que caber todo mundo. Vai, todo mundo aí, ó. Vocês acham o quê, rapaz? Que aqui é a força tática, viu? Aqui não tem nada pra vocês não, Xara. Ó. Pegamos aqui o pessoal, depois a gente vem pegar os guinches aqui pra rebocar esses carros tudo aí, ó. Beleza? Pra vocês aprenderem. Vamos, Cacazinho, vamos levar, vamos levar. Bora, bora, bora. Vamos lá, vamos lá. Ó, levando aqui os elementos. Ah, tudo dançando, tá vendo? Ah, vocês vai tudo na militar, filho. Vocês vão dançar lá com o delegado lá, viu? Ó, já vamos levando aqui os elementos lá. Opa! Nossa, mano, quase, eita, mano. Aí eita, é bração, segura hein? Aí, é bração. Segura, segura. Nossa, segura, muito filho, segura. Segura, segura, é, segura. Aqui é a tática, filho. Aqui é a tática, ó. Segura aí, filho. Segura aí. Ó, beleza. Beleza aqui, ó. Chegamos aqui já na militar. Quero que todo mundo desce do carro aí. Forma a fila aqui, ó. No portão aqui, ó. No portão aqui. Todo mundo aqui, ó. Vem todo mundo. Isso, todo mundo, todo mundo. Deixa eu ver. Um, dois, três, quatro... Cinco? Oxi. Ô, Cacazinho, tá faltando alguém?
Tá faltando alguém. Tá faltando alguém. Ixi, cacete, escapou. Quer que todo mundo vá falar com o delegado lá. Vai todo mundo lá pra trás da delegacia lá falar com o delegado lá. Vai todo mundo, todo mundo. Cara, acho que foi pegar o carro dele, cara. Acho que foi pegar o carro dele. Vamos, Cacanzinho, vamos, Cacanzinho, vamos, Cacanzinho. Vambora, vambora, vambora. Bora atrás dele, bora atrás dele. Cara, não sei qual carro que era. Qual carro será que era, hein? Vamos atrás, vamos atrás, vamos atrás, cara. Vamos atrás, que a gente vai ter que pegar. Certeza, certeza, cara, que foi pegar o carro dele. Vamos tentar aqui, ó. Já tô chegando perto da favela já, ó. Já tô aqui no Morro 1. Aqui na entrada, vou subir agora o Morro 2. Ó, vou subir o Morro 2, ó. Aqui, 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 achei, achei, ó. Vai, cidadão, pode parar, pode parar. Aqui, achei, achei, ó. É um Celta... É o Celta Verde, Celta Verde. Morro... Ele tá Morro 2, Morro 2. Tô só no acompanhamento só. Ixi, é bração. Ah, acho que vai fugir do Taticão, hein? Vamos ver se ele aguenta a pressão. Olha, tá aqui Morro 1. Só favela, só favela. Morro 1. Ó, vai ser da favela agora, pela entrada. Vai ser pela entrada. Ó, saiu, saiu. Vamos lá, vamos lá, vamos lá cá. Vamos lá que nós vai pegar esse elemento, velho. Vamos pegar. Olha, tá na principal agora, principal. Vai entrar dentro do estacionamento do hospital. Ixi, aguenta não. Aguenta não, viu, fião? Bração, hein? Olha, tá só rodando aqui o hospital, Cacanzinho. Só rodando o hospital. Vamos lá, vamos atrás desse elemento. Aí, Cacanzinho, aí pega, pega. Nossa, quase, mano. Roda semigás, roda semigás. Vamos ver pra onde que ele vai. Deixa eu diminuir aqui. Ó, vai sentido rodovia, sentido balada. Sentido balada. Ixi, ele... Opa, quase. Sentido balada. Ele tá ainda, tá ainda. Tá no visual? Tô no visual. Beleza, beleza. Vamos ver onde esse Celtinha vai. Ah, Celtinha tentando dar fuga aqui, fi. Aqui não arruma nada não, viu, Celtinha? Sentido é disso. Então, isso mesmo. Eu tô com ele aqui, tô com ele aqui. Vamos ver o que, que ele vai fazer. Ó. Tô aqui colado com ele aqui, ó. Colado. Eita, nossa, a gente bati sem querer. Eita, cara, é agora. Bora. Ó, deixa eu ver onde ele passou agora. Rodovia agora, senti dedilson. Voltando, agora voltando. Ó, vamos ver onde ele vai. Vai, abração. Aqui não arruma nada não, viu? Aqui é a Taticão. Ó, vamos correndo aqui, cara. Vou tentar bater nele ali pra ver se ele consegue rodar alguma coisa. Vamos ver, cara. Vou acelerar tudo. Ó, vou tentar frear, ó. Vai, Leme, pode parar. Entrou favela, ô Cacanzinho. Deixa eu dar uma olhada ali pra cá. Ó, entrou favela. Bora. Ele não saiu ainda. Ó, vambora. Aí tá, já sei, tá morro 1, acabei de ver, morro 1. Volta. Ele vai sair. Ele parado ali. Ele saiu? Vou subir por aqui, ó. Ele tá na favela, aí. Beleza. Bora. Será que tá morro 1 ainda ou tá morro 2? Será? Vamos ver. Eu vou pelo morro 1, você vai pelo morro 2 aí. Vê se você vê alguma coisa aí. Ó, por enquanto eu não tô vendo nada. Não vi nada aqui. Chica. Também não. Aqui, tá aqui. Morro 1. Morro pela saída aqui, ó. Vem, Cacanzinho. Bora, tá tendo fuga de ré aqui, ó. Ixi, aqui não arruma nada, não. Olha, tá morro 1. Ah, vai tentar dentro do beco. Ih, aqui você não arruma nada, não, meu filho. Eita, cara, ele vai sair do beco agora, saiu agora. Ó, sentido morro 1, acho que ele saiu da favela, não sei se ele saiu. Será que ele saiu? Saiu da favela, sentido balada. Vamos lá, vamos pegar, ó. Tá rua antes da balada, entrou. Rapidex, ele tá assistindo Rapidex, passou drogaria. Vai passar direto, vai pela rua da escola. Ó, atrás do Edilson agora, ele tá atrás do Edilson, vai assistir do bar do Z2. Estacionamento rotativo. Ó, ele vai acelerando ali, ó. Ah, vai passar na rua da DP, ele vai passar, rua da DP. Ah, abração, vamos ver, cara, ele tá enchendo o saco, ó, tá casinhas agora. Sentido mercadinho agora. Tá rodando aqui pelas casinhas, tá rodando. Ó, vai sentido rodovia, sentido campinho agora. Ah, elemento, vai pegar, hein? Nós vai pegar, hein? Ó, o Celtinho não tá arrumando nada, cara. Nada. Eita, bateu. Eita, bateu. Opa! E aí, bração? Vai continuar a palhaçada aí ou vai parar? Ó. Tentou fuga de réu. Não vai arrumar nada. Ó. Ó, aqui é a tática, viu, filho? Aqui é a tática, ó. Eita, cara. Nossa, quase que nós pega ele. Vambora. Vamos lá. Vamos ver, cara. Nós tem que pegar ele.
É um Celta, cara. Um Celta não tá arrumando nada pela Maroc, cara. Olha lá, até abriu o som. Ah, não, velho. Ah, não. Abriu o porta-mala. Ó. Aí, ô, bração. Não adianta não abrir o porta-mala não, viu, fi? Eita, bora, Cacanzinho. Bora, Cacanzinho. Eita, mano. E agora, velho? Onde será que ele foi agora? Deixa eu ver. Bado Z2, quer ver? Falei? Ó. Ah, virou outro lado, virou outro lado. Acho que ele vai pegar sentido Edilson, eu acho. Sentido autoescola, sentido autoescola, rodovia. Ah, virou aqui na rua da 24 horas. Ah, falei, moleque. Vamos ver pra onde que ele vai agora. Ó, ele tá sentindo, tá no bar do Z2, entrou dentro do shopping, estacionamento do shopping, estacionamento do shopping. Vamos ver agora o que ele vai querer fazer. Ah, saltou ali. Tá casinha, eita, acabati sem querer. Eita, acabati sem querer. Mas acho que ele foi sentido, acho que foi, deixa eu ver onde ele foi sentido. Ah, tá rodovia, rodovia. Rodovia sentido campinho ele tá. Eita, acabati aqui sem querer. Ele passou. Tá, acho que Detran, ele deve tá Detran agora. Deixa eu olhar pra onde ele vai agora. Ó. Deixa eu ver onde ele vai passar. Deixa eu ver onde ele tá por aqui, ó. Ah, passou ali, ó. Será que ele vai entrar na favela de novo? Ó, entrou não. Bora, acelera. Não, agora tem que atirar no pneu dele, cara. Vou atirar no pneu dele. Deixa eu tentar. Ah, vai entrar na favela? Não entrou não. Ah, opa. Tô atrás de você, Cacanzinho. Tô atrás. Beleza, tá no rotatório agora. Meu filho, eita, quase te bati ainda, velho. Bora pegar. Vamos ver, cara. Agora vai. Eita, caramba, o Celtinho agora tá andando, hein? Ih, freou. Ih, não aguento. Ixi, outro parceiro, coisa lá. Rua da Sebigás. Beleza, agora tá. Deixa eu ver. Ixi, nossa, quase que eu bato. Quase, ó. Bado Zé 1. Caramba, você que vai favela de novo? Ah, não. Ó, bateu lá, bração, viu, Celtinho, não arruma nada, vai subir favela de novo, subiu favela. Vamos lá, o que nós pega ele agora, bora, eita, cara, vixe. Ele tá por dois, entrou no beco. Ixi, cara, ixi, meu carro tá louco. Calma. Aonde que ele tá, onde? Beleza, tô vendo. Bora. Eita, cara, vamos ver, agora nós pega na favela. Opa! Bora. E aí, tô por onde? Deixa eu ver. Cadê? Tô por onde? Não vi não. Eita, cara, não vi não. Aqui, achei. Achei. Vai, Elemento, pode parar o carro aí, Elemento. Pode parar. Ixi, cara, não parou não. Bora, Cacanzinho, bateu. Bateu. Bora, mano. Agora. Ficou ali. Ih, bateu. Bateu. Vai, Elemento. Pode descer do carro. Desce do carro. Deita no chão. Vai, você acha que vai dar fuga aqui na força tática, rapaz? Alô, Copô. Tô precisando de um guincho aqui no Morro 2. Guincho Morro 2. Calma. É, acho que vai dar fuga aqui, rapaz. Aqui você não dá fuga não, viu, João? Aqui é a força tática, rapaz. Desde que tá escrito aqui no meu colete aqui atrás, aqui, ó. Força tática, viu? O senhor tá preso aí, viu? Alô, Copô. Tô precisando de um guincho aqui no Morro 2, né? Escuta. Alô, guincho, Morro 2. Oi, não escuto. Morro 2, precisando do guincho, Morro 2, beleza? Beleza, vamos aguardar aqui agora. E aí, tá vendo, Elemento, o prejuízo que você deu ali no seu carro aí, ó? Aí, ah, ó, já era, tá vendo? Agora a casa caiu pra você, viu? Agora é só aguardar o guincho aí, que o guincho já tá chegando já. Vai, Elemento, aí, o guincho já chegou já, pode colocar seu carro lá, viu? Pode colocar aí de ré, coloca ele de ré. Beleza? Ô, Gui, já pode solicitar aí já, ó. Já descer a rampa. Isso. Não sai, não. Ó, beleza. Você sobe a rampa quando o Elemento sair, beleza, guincho? Vamos lá. Ah, só porque o Celta tem um filtro esportivo, acho que vai dar fuga aqui, é maluco? Aqui não, viu? Aqui não, viu? Ah, rapaz. Pode subir aqui, ó. O senhor tá preso, viu? Eu vou guiar aqui o. Junto com o Seja Emoção. Ô, Cacanzinho, pode levar lá pra militar. Que ele foi pego em flagrante, beleza? Pode levar. Vai lá, guincho. Pode ir agora pro centro de emoção que eu vou acompanhar. Fechou? Agora vamos esperar o guincho ali manobrar. Então, beleza. Tá vendo aí, pessoal? Daqui da Força Tática, os caras não arrumam nada. Conseguimos aí acabar com o pancadão e pegar, então, um carro aí apreendido, beleza? Curtiu o vídeo? Achou bacana? Não esqueça, então, daquele like, uma compartilha, se inscreva no nosso canal e do canal, rapaz, também que está na descrição. Beleza, pessoal? Valeu, pessoal. Tamo junto. É nóis.